E aí pessoal, aqui quem fala é o Walkie666 e estamos aqui de volta para mais um vídeo aqui de Robocraft. Tô gravando esse vídeo aqui em sequência do outro porque e eu ainda tô aqui na casa da Jessiquinha e provavelmente esse será o último vídeo aqui por um tempinho de Robocraft, porque hoje eu vou pra casa e meu PC não vai rodar Robocraft por um tempo, então espero que entendam e espero que aproveitem bastante esse vídeo aqui. Então fiquem aí com o vídeo, espero que gostem. Nem um minuto de partida, já tô atacando o reator deles, porque eu sou foda, né? Forçar eles a voltar. Morri, mas fiz muito estrago aqui neles, galera, que é bom fazer muito estrago nesses caras, faz valer aqui o dia. A gente tem que dominar o máximo possível. Maldito. O extensor está salvando aqui minhas asas. Tem muita coisa aqui que está me acabando rápido e o extensor é uma das coisas que está me salvando direto. Então, tipo, se a gente não tivesse escudo, eu tava na merda. Mas ainda bem que tem isso daqui. Precisa até que uma boa engenharia pra proteger minhas coisinhas. Ok, né? Lá prontinho, totalmente construído. Construído, na verdade. Vamos continuar aqui o ataque, né? Com o sniper, caso tem um sniper, mas esse um sniper consegue me matar fácil. Então, avião tem o inimigo particular que são os snipers. Então, eu tenho que tomar muito cuidado quando esse pontinho de interrogação aparece na minha tela. Caso que tem uma mira de sniper passando aqui. Eu já te encontrei esse filho de uma rapariga e tirou todas as minhas armas antes de eu e acertar ele. Só pra andar aqui com esse filho da puta, eu vou me matar. Não deu. Tem rede de meretriz aqui, ó. Odeio isso, né? Por causa disso. Esses caras são chatos pra caralho. Eu não sei nem onde que tá a porra do piloto com esse merda. Não sei onde está o piloto daquele que foi pegar as coisas.
atacando. Ei, nossa, que... Um tiro que ele dá vai metade da minha nave. Tá muito roubado isso. Olha isso, velho. Que hack do caralho esse sniper. Esse sniper tá muito hack, na moral. Sniper tá lá na frente, aquele fusão. Ah, que bosta. Caralho. Ah, não. Tiraram no, as duas asas do nariz. E o sniper tá ali na frente. Nossa, velho. Como é que eu tenho só um sniper? Caralho, esse maluco também parece que tem teleporte. Fusão. Só não tá me dando cover nenhum. Parou no ar. Dois hacks derramando. É isso. A Reaper tá camperando aqui. Caralho, não morreu, que mentira.
me achou. Esse sniper tá muito filho da puta, na moral. Ele dá um tiro, ele atravessa tudo. Caralho. Estou tentando atacar o máximo. O sniper já chega mirando em mim, caralho. Focando demais a gente. Estão atacando de todos os lados. Bom, voltei. Essa batalha tá muito acirrada. Caraca, mas quais são as chances? Caraca, meu. O cara tava virado pra mim. Eu fui acertar ele, ele virou com o escudo na hora. Caraca. Acho que tem um ataque do Plutão Reactor que eu não tô vendo. Ele tá atacando. Your body fusion tower is under attack. Your plutonium reactor is under attack. São esses caras aqui tão focando demais. Os caras não estão protegendo direito. Eu vou tentar atacar os pontos de fusão dele ou atacar o Plutão no reactor. Vai ser muito mais fácil vencer eles assim.
Os caras estão atacando a gente não tá conseguindo atacar, eles estão me irritando. Passa por dentro da montanha, só pra não achar os... Não acho os dentro, mas acho a porra de um quase uma bomba. Esqueci a mão. Foda-se, eu vou invadir, senão não dá. Ah! É uma hack da porra? Na moral. O cara ficou comprando. Ok, a gente tá perdendo agora. Eu só tô atacado aqui. Ai, que droga. Eu vou perder esse bagulho. Caramba. Quando o cara, tipo, constrói o negócio dele só com o cartão de crédito do pai dele é foda. Tipo, os caras não querem jogar na moral, os caras querem gastar dinheiro pra fazer o negócio foda, né? Os caras não querem se esforçar, pô. Your little fusion tower is under attack. O cara não se esforça pra ficar forte. Esse cara gasta dinheiro. Ah, cara, se rende logo, vai. Já era. Todo mundo aqui. Caraca, não. Ah, tá hard agora essa batalha. Nossa, explodiu? Afe, mano. Essa batalha foi acirrada pra caramba, mas o time é ruim da porra. E bom, pessoal. Essa foi a batalha mais acirrada até hoje.
Então, quem gostou do vídeo, dá um like, dá um favorito, se inscreve no canal, quem já não for inscrito, compartilha nas redes sociais para ajudar na divulgação, passa no canal dos parceiros que está tudo aí na descrição, e comentem aí o que vocês acharam dessa batalha, que realmente foi muito emocionante do início ao fim. Passa no canal da Jessie Ken, que é o canal 2. E é isso. Ó quem falou, ó quem vazou e fui.